Tio, que faz aniversário também, mesmo dia. Vem, tio. Tio. É outro bolo de Lembro desse passagem.
E eu não sei por que estava servindo, eu não sei se era Guaraná ou o que estava servindo, certo? E o coronel Chico Moreira deixou cair o cálice dele, está no chão aqui, quebrou aqui. E foi isso, deixou cair. Meu cunhado era muito cheio de... Não podia comer, então... De, eu também, de coisinhas, de queijo, sabe, não? Ele falou, isso é pra te dar sorte. Se tem todo o casamento, tem que dar sorte, né, meu? Vocês mulheres sabem disso, tem que quebrar um copo, vai. Quebrar alguma coisa. É, né? É o ritual então, grego, né? Casamento grego. É? É. É. Mas esse Manuel, cara, Manuel Carreiro de Santiago, ele era um homem muito português vivo mesmo. Ele foi tropeiro. Você sabe, naquele tempo que ele só ganhava dinheiro na tropa. Na tropa, né? Que era condição. O Brasil vendia. É. Era o transporte. Pra reclamar. Pra reclamar, o senhor tava tá beleza. Reclamar ele esquece. Não. É desigual, né? Não quer deixar de reclamar, que ele era um consultor dele. Ele tá meio brutinho, não é? É isso. Ele tá meio brutinho, né? Tá. Pra reclamar, o seu Procopio tá beleza. Mas a sorte que eu reclamo só de mim mesmo. Então. O homem tá bom de tudo. Boa. Agora que melhorei, que eu comi e comi. Ah, então. É na fome, já melhorou os olhos. Ui, ai. O negócio é o seguinte, nós não podemos mais sentar em outro lugar. Nós temos que sentar a partir de agora na mesa. Na mesa. Sempre a mesa. Vai comendo. É. O senhor já chega comendo e sai comendo. Sai comendo. Aí fica bom. É uma boas coisas na mesa. É, ué. É. Gordo tem razão, gordo é bom gordo. Eu admiro gordo. Quem que é gordo? Um gordo, qualquer pessoa gordo. Gorda, gordo. Come bem, né? Come bem, gosta da vida. Gosta de comer, né? Gosta. Os prazeres da vida. Prazeres da mesa. E é um prazer que você começa quando nasce e vai até a hora de morrer. Ah, é. Porque tem muito que a gente vai perdendo no caminho, né? Vai diminuindo. Então, Como é que foi a peça? Deita suas horas, Luiz. Brincadeira. Deita suas horas. Deita suas horas, a criança. É. Vocês têm uma família bonita. É verdade.
né? É isso mesmo? Um convidado acabou de passar ali. Um convidado branco. Ah, um branco. Esse tá acompanhando a brincadeira de todo mundo. Tá, né? E ele não estranha ninguém, né? Quem? O cachorro. O cachorrão adora a guerra. Ele vai criando. Ele vai criando. Isso é bom. Ah, foi? Eu tô botando pra ele, ele cresceu. Adora, cara. E a coleguinha... De Didi Teddy. Ah. Neto do Didi Teddy. Didi Teddy é casado com a Sancho, na Amélia Sancho, né? É. Didi Teddy lá na Fátima? É, eu acho que é. Rapaz, na Fátima, ele mora perto da. Isso. Ah. Uma grande andador. Essa operação tem 6 meses. Mas já fez uma operação, uma ideal que fez uma operação em Deus. E ela recuperou o movimento quando a perna. Agora está fazendo a fisioterapia porque os músculos da perna são atrofiados. Então tem hoje um estimular. É, agora está. Tem 11 anos. É, eu agora estou precisando de mais uma muleta. O cara levei o tom. É. Que sabe o que ele falou. Quer dizer que está 4-1? Hein? Está 4-1? 4-1. Tá. O senhor levou 4 tombos e ele levou um só. Ele levou um só. Está certo, 4-1. O senhor foi 4? 4. Eu levou 9. 9? Ah, então tá bom. Então tá bom. Tá de acordo. É a vida final da vida. E a gente aceitar isso é que é preciso aceitar. Nem brincando de uma maneira alegre, né? Pra não... E ter cuidado. Mas ela não quer ter mais cuidado, ela quer fazer as coisinhas dela. Tem que deixar fazer. Mas é que é perigo, porque aí não nota, não nota que está envelhecendo. E também, não, se ela deixar de exercitar um pouco, que ela faz, vamos dizer assim, ela vai cada vez piorando, né? E ela exercitando, dentro de casa também, ela anda bem mal. Mas ela vai à igreja direitinho com o senhor. Vai. O lado é dela, vai à igreja. Às vezes na missa da três, nós vamos na missa da três. O senhor está lá com ela. É. Por dois, o senhor vai. Mas é a vida. É. E quem está celebrando missa agora? Quem está celebrando a missa? Olha, aqui na igreja? Deve ser o final. Aí não foi ainda? Não. Mas ele estava lá na missa da posse, ó. Segunda-feira? Ramon. O que é esse Ramon? Ramon era eu que estava em borda. Estava em borda. Ah, não é o Ramon, Ramon. Não é o Ramon. Às vezes ele contou. Ele casou. Ah, trabalha na prefeitura. Cunhado. É cunhado.
a mulher são irmãs. É, chama Padre Ramon. É o terceiro Ramon de Santa Rita. O primeiro foi esse, Ramon Vila, né? Vilares. É. O segundo foi o Ramon que tinha agora na ET. E agora é o terceiro. Terceiro Padre Ramon. Mas ele não é. Não sei se tem origem. É. Espanhola? Espanhola. Sim. Os outros dois tinham. Tem, da ET era espanhol. Era espanhol. O Ramon da ET é aquele que nós formamos, tá com ele? É espanhol. E esse e o antigo também é espanhol. No tempo do senhor, José, quem que era o padre aqui? Quem que o senhor lembra? Aqui? É. Eu não lembro do padre. Adolfo. Cônego Adolfo. Cônego Adolfo. Cônego Adolfo, que é parente do Padre José. Padre José faz 50 anos que está aí. Padre José tem uns 50 anos. Padre José, ó. Padre José é só aqui, né? Não sabe qual lugar que não, né? Foi. Marcou o tempo, né? Foi. Eu acho que desde 1950. Foi a primeira vez em Gonçalves. Ele ficou contemplado. Voltou e não saiu. E teve um outro também interessante, ficou pouco tempo, é o padre. Eu esqueci o nome dele. Ah, bom. Era diferente, mas ficou pouco tempo, foi, né? E antes era o. Eu não conheci direito, era o Carvalhinho. Carvalhinho. Você conheceu? Não, eu não conheci. É, duas graças, duas. Era o Carvalhinho, depois o Bono Herculano, depois o Padre o Adolfo Carneiro, né? E o Padre José. O Padre José ficou mais tempo. Quinta, sexta-feira, ele me colocou quinta-feira. Pois é, minha filha, vai estar tudo certo. Está tudo bem calmo. Está certo. É. Mas vale a pena. Vale a pena. A gente vai, trabalha bastante, né? E final de semana contempla. Não é fácil, nada disso não é fácil. Chega segunda-feira, não tem energia fazendo isso aqui. Por quê? E hoje ele mexeu lá. Não, mas mexeu só no laboratório. O laboratório vai ficar sem funcionar. Eu vou trabalhar direitinho, não vai ter problema. Mexi tudo. Você faz uma extensãozinha pra mim, né? Já vai? Né? É hora. Não, tá cedo, Procopio. Fica mais um pouquinho. Seis da hora do Anjo, né? É, ó. Hora do Ângelus. Do Anjo? Então vai pesar. Começa a pesar, bota aí o. É, né? O senhor fica só contemplando. Eu fico só contemplando, corrigindo o erro do outro. Né? O doutor ficou com medo lá, ó. Aí, ó. E tem que compensar alto. O anjo tá bom, Maria. Agora tu. O anjo eu falei. Já começou. Vai. Começa com o Daniel. Pô, já comecei, Davi. Parou. Ele tem a cabeça assim, ó. Tem coisa pra contar pra nós, né? É. Pensamento. Olha o seu aqui, ó. Olha o seu do grande, né? É, isso aí, né? Você ganhou de mim, porque seu cabelo, você corta o cabelo, né? Você mesmo que corta? Não. Eu pago metade pra cortar, R$2,50 pra cortar. R$2,50. É, R$5,00. Ele paga R$2,50 porque. É meia. É meia. Bem entrada. Cobra ele aqui. É mesmo? Eu cheguei lá assim no John. Quanto é o cabelo? Quanto é o cabelo? Falei, não pode pegar à vontade. Um monte de cabelo parado, só pode pegar aí. Pega aí. Tem enroladinho, tem louro, tem morrendo. Eu corto com ele lá e ele já não. Com quem o senhor corta? O John. John. É. Eu vi o corte, é. Zup. Aí. O John vende móveis? É, vende geladeira. Geladeira. Ele faz negócio. É. Aí eu falo, não, você paga metade só, porque eu trabalho nada. Então você paga só R$5. Aí eu falei, não,
Eu fico com vergonha comigo mesmo. Pagar uma gota, se eu for lá, você paga 2,50 só. É. Do chocolate? Quem que é esse chocolate? Chocolate. Não, quem falou com qual? John, cabeleireiro. Ah, do John mesmo? Ah, 2,50. Olha aqui, ó. Nós três, o John só tem careca lá. Que corta lá. Eita aqui. Ah, ah, você pode ser o pior. Não, vou ter mas, que. Coitado, não vai abandonar o tchão? O tchão? Não, o tchão. Não vou abandonar o tchão, não. Seu marido vai ficar até um fio de cabelo. Importa não. Vai. Vai. Então, vai ser. Você só não tá bom, hein? Criançado não dá trabalho, não. Tá bom, hein? Mas ninguém vai ficar assim, não. Sem nada vai. Pela idade, você vai deitar. Eu sou novinho, estou nascendo agora. Ah, isso é agora. Vamos ver agora. Não, está atento. Vamos, então. Não, espera vamos. Mais 5 minutos. Vamos também. Espera um pouquinho, espera as crianças embora primeiro. Mais um refrigerante? Sai daqui. Quanto? Não, não sai. Aí, Lucas, dois dedos só. Tá bom, viado. Daniel, dois dedos só. Esse pastel é excelente. Ó, o convidado principal, Daniel. Não? Ah, é? Não? É bonito esse cachorro, né? Ah, tá bom. É bonzinho. É que boa. Parece um leão, né? É, parece um leão, né? Bonito. Tem um outro que. Ele tem uma cara mais fundada, o Tio, já viu? Não. O do Antônio José lá, ele é bravo, velho. É bravo? Ah, eu queria morder eu, já fui lá. Não, esse aí é assim. Não, é igualzinho, só tem que. Ele é pra assim falar. Fecha eu. Não vou entrar não, hein? É. Esse é assim. Então, mas mesmo é igualzinho você, mas bravo. Porque você é acostumado com criança aqui lá não, né? Esse cachorro você vai de onde? E esse eu ganhei. É? É. O rapaz, o senhor que é dono de uma firma aqui chama Sense. Ele comprou um cachorro para a esposa dele, mas o. Adaptou o cachorro. Aí. Deu o cachorro. Comprou esse cachorro? Deu. Deu. Aí eu peguei o cachorro. E aqui é pra. A cachorrada adora aqui. É a cachorra, é a